A polícia apresentou hoje dois suspeitos de assassinar um ajudante de pedreiro no Alvorada, bairro da zona centro-oeste aqui de Manaus. O crime, que segundo a polícia tem ligação com o tráfico de drogas, foi no fim do mês passado. Jeová Chalão de Souza e Luciano Leon Santos, ambos de 19 anos, foram presos por policiais da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. A dupla é suspeita de assassinar o ajudante de pedreiro Antônio Castelo Soares, de 50 anos, no bairro Alvorada, zona centro-oeste de Manaus. Os dois são conhecidos no bairro por serem vendedores de drogas. Segundo informações da polícia, no dia do crime, a vítima teria ido até a Boca de Fumo comprar entorpecentes da dupla. Minutos depois, tanto Jeová quanto Luciano queriam que o Antônio consumisse toda a droga comprada com eles. O pedido foi negado. Foi a partir desse momento em que os dois passaram a agredir a vítima até a morte. A vítima não queria dar a droga para eles, acabaram discutindo. E aí, nessa discussão, o John, que é um dos acusados, acabou se armando com uma perna manca e acabou desferindo vários golpes na cabeça da vítima, que o levou a óbito. Após o crime, os dois fugiram do bairro, mas foram localizados pela polícia, depois de depoimentos da família do ajudante de pedreiro. Ele não chegou efetivamente a desferir as pauladas, né, no Antônio, que era a vítima, mas ele impediu, né, que uma prima da vítima evitasse a consumação do crime de homicídio. A dupla foi indiciada por homicídio qualificado e, em seguida, encaminhada para o Centro de Detenção Provisória Masculino na BR-174. Dois universitários, estudantes de engenharia, foram presos nesta segunda-feira, suspeitos de envolvimento com o tráfico de drogas. A dupla faria entrega de entorpecentes próximo a uma delegacia, na zona centro-sul de Manaus. Kleber Rafael de Souza, de 27 anos, e Caio César Gomes, de 28, são estudantes de engenharia. Eles foram presos durante uma abordagem da Polícia Militar. A dupla estava neste carro que é alugado. Quando os policiais tentaram fazer a abordagem aos suspeitos próximo à delegacia, eles tentaram fugir numa velocidade reduzida. Só que eles foram alcançados e dentro do carro, os militares encontraram várias porções de drogas e também quase 12 mil reais em dinheiro. Fizemos a abordagem, no início encontramos uma pequena quantidade de droga e uma quantidade substancial de dinheiro. Fizemos uma abordagem mais aprofundada, encontramos todas as poções grandes de droga e eles começaram a falar que estavam fazendo o tráfico de droga para amealhar dinheiro e pagar a faculdade. Né? Com os criminosos, a polícia encontrou 24 porções grandes de maconha do tipo skunk, além dos R$ 1.935 provenientes da venda da droga. Os estudantes agora vão responder por tráfico de drogas e associação ao tráfico. E olha, em menos de 48 horas, a linha de ônibus 448, que faz rota do centro de Manaus até o bairro Cidade de Deus, na Zona Norte, foi assaltada duas vezes. Durante uma das ações dos bandidos, um passageiro reagiu e foi esfaqueado. Pensava muito em desistir antes, mas eu tenho três filhos, né, que dependem de mim. Então, por isso eu não desisto, entendeu? Eu tenho que trabalhar. O relato é de uma profissional assaltada 16 vezes em 7 anos na mesma empresa. Mas a trabalhadora não é a única a passar por este tipo de situação. Os assaltos a coletivos são frequentes aqui em Manaus. Na noite desta segunda-feira, os passageiros da linha 448 passaram por momentos de pânico nas mãos de 7 criminosos. Um dos usuários tentou reagir ao assalto e foi esfaqueado. É a segunda vez que a linha é assaltada em menos de 2 dias. A Secretaria de Segurança Pública iniciou a Operação Catraca para tentar diminuir os índices de assaltos, mas os números não param de crescer. Aqui nessa estação, no bairro Cidade de Deus, na zona norte de Manaus, são 4 linhas de 4 itinerários diferentes. Segundo informações do despachante, um assalto por dia é praticado nas 4 linhas, mas essa não é a única estação a ser assaltada. Todas, praticamente, da Zona Norte estão na mesma situação. Mesmo com as câmeras de segurança dentro dos coletivos, os criminosos não se intimidam. O ladrão colocou um teçado nas minhas costas, ficou ali todo o tempo em cima de mim, que era para mim passar o dinheiro, passar a bolsa, passar tudo.
De acordo com a SSP, as ações da Operação Catraca serão intensificadas em todas as zonas de Manaus. Estamos na rua fiscalizando o policiamento, acompanhando o policiamento e recebendo denúncias, pedindo que a população denuncie através do 190, do 181, para que realmente a Polícia Militar possa fazer o serviço de colaborar e de prender e de colocar os criminosos na cadeia. O próximo bloco tem Esporte Escola de Remo de Manaus, que quase foi extinta, aos poucos volta a atrair novos praticantes. É depois do intervalo.